Então, pessoal, amantes das ferramentas, engenheiros de plantão, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje, de fato, eu não vou enrolar muito, pois essa esmerilhadeira já tem um vídeo unboxing bem completo aqui no canal, bem detalhado. Então, se alguém quiser assistir o vídeo ou saber algo mais sobre ela, confira o primeiro link aqui na descrição. Esse link vai direcionar vocês diretamente para o primeiro vídeo dela. Esse vídeo aqui vai ter como foco pôr essa bichona em uso. Vamos ver como é que ela se comporta. Mas é claro que antes de pôr ela em uso, eu tenho que fazer aquela mendigagem a vocês. Que eu sei que é um pouquinho chato, mas eu tenho que fazer isso, pois é de extrema importância para mim poder dar continuação nesse tipo de conteúdo, que eu sei que vocês gostam muito. Que é onde eu vou pedir para vocês me ajudarem a bater a meta de 1.000 likes nesse vídeo. Então, gurizada, capricha o dedo no like. E você que não é inscrito no canal, dê essa moralzinha aí. Se inscreva e compartilhe esse vídeo com seus amigos. E eu também vou deixar um outro jabazinho para a empresa que está ajudando o canal nesse vídeo, que é a Enrio Brasil. Então, se você quiser saber mais sobre a Enrio e seus produtos, não deixe de conferir os dados na descrição do vídeo. Mas não se preocupem que alguns dados importantes e relevantes eu não vou deixar passar em branco, que é o modelo da esmerilhadeira RT-AG230/9. É uma esmerilhadeira de 230 mm ou 9 polegadas. E ela possui um motor elétrico super potente de 2.000 watts. E de resto, tudo aquilo que uma esmerilhadeira moderna e atual precisa ter. Mas agora chega de enrolations, bora fazer umas faíscas.
Vergalhão com diâmetro de uma polegada. Isso aí, galerinha, amantes das ferramentas. Chegamos ao final de mais um vídeo. Espero que esse vídeo tenha ajudado vocês em alguma coisa e que vocês tenham gostado desse vídeo. Qualquer dúvida sobre essa ferramenta, deixe nos comentários e também não deixe de conferir os dados na descrição do vídeo. E eu também reforço o apelo que vocês não deixem de dar aquela forcinha para o canal, que é se inscrevendo, deixando o seu like e o seu comentário. E agora vamos às minhas conclusões ou primeiras impressões de uso com essa ferramenta. E como a gente bem viu no vídeo, os testes que eu submeti, ela não teve nem graça, pois ela fez com o pé nas costas. Gostei bastante da partida suave do motor, na realidade é bem suave mesmo, para um tipo de maquinário desse tamanho, desse peso, com essa potência de motor é muito importante esse quesito, pois tem algumas esmerilhadeiras desse porte aí que quando a gente liga, elas dão praticamente um coice na gente, pois ela dispara o motor em rotação máxima em milésimos de segundo. Essa aqui não, ela tem uma partida bem lenta mesmo. Isso aí também é muito importante quando a gente vai iniciar algum serviço. É a máquina corta suave, trepida muito pouco e o nível de ruído é ok. Nem muito baixo, nem muito alto. E um outro detalhe que vale a pena frisar é a função homem morto que ela tem, que é aquele gatilho pequenininho dentro do grande, que a gente tem que acionar os dois em conjunto para podermos acionar a partida do motor. Isso aí é uma função muito cobrada pela indústria aqui no Brasil. No caso, é um quesito de segurança que é cobrado. E por fim, seria esse o meu resumo sobre essa esmerilhadeira da Enreal de 9 polegadas. E agora não tem jeito, galerinha. Eu tenho que dar tchau a vocês. Um forte abraço a todos e até o próximo vídeo. Fui!